Fala, pessoal! Fala, pessoal! Fala, pessoal! Fala, pessoal! Fala, pessoal! Hoje eu tô com o Luiz, amigo. E a gente vai fazer o vídeo de desafio lá, que é... Que tem o da água, que eu não peguei água. Parabéns. O da água, o do pregador, que aguenta mais pregador na cara, e o de passar pra sorvete na face. E ver quem aguenta mais tênis na face. Primeiro eu vou pegar a água, que eu esqueci, eu já vou. Bom, galera, eu voltei, agora eu tô aqui com a água. Luiz, você quer começar com a água na boca ou quer começar falando? Ah, não, mas... na boca, né? Eu posso olhar 10 segundos. Animado desse jeito, meu Deus. Vamos lá, rapaz. Tem que aguentar, hein? Tem que segurar. Enche a boca. Caralho. Meia hora pra beber uma água, rapaz. Vai. Conta 10 segundos. Pode contar, mandou. Risada, né, Maria? Risada! Ui! Como que é, como que é? Da risada, da risada. Não tem como, mesmo, risada, risada. Risadinha, risadinha da boca, mas um pouquinho da segunda, entendeu? Porra, não dá, rapaz. Tá. Caramba. Tu não enche. Cala. Longa fácil. Isso. Já deu. Porra, meu Deus. Caralho. Já deu. Pô, você também demora pra fazer graça, mano. Segura. Tá 1-0 pra esse filho da puta. Nossa, mano. Vai. Não é bebê, você tá louco? Vai. Mano, eu consigo fazer o Luiz dar risada, velho. É impossível, o Luiz não dá risada, gente. Calma, é pra contar quando ele beber tudo. Conta em voz alta, vai. Um. Conta em voz alta, você, Gabriel? Ele não conta. Cara, o Luiz não dá risada, é impossível, né? Opa! Nossa, que ele quer se fechar. Só a parte, né? Puta, mania. Vai, agora sou eu. Isso, não encheu nada. Dois. Três. Quatro. Não encheu nada. Não encheu nada, pai. Seis. Sete. Caralho, mano. Muito bom. Que cara, velho. Nossa. Caralho, isso pra mim, cara. Ai, filho da puta! Que foi água? Cara, foi água nele, velho. Pausa pra limpar. Aí, galera, agora a gente vai começar com o desafio do Vone. Ele vai pôr o Vone, música alta, e eu vou ter que falar e vai ter que ver o que eu tô falando com meus lábios. Pronto? Cara, moleque, vai ficar mais alto que minha voz, velho. Pode falar? Pode começar. Pode falar? Ô, Luiz. O Luiz. Chupa. Luta. Chupa. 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 Duma. Chupa. Chupa. É. Ô, Luiz, chupa. Ô, Luiz, chupa. Sorvete. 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 Omelete. Sorvete. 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 Ô, Luiz, chupa sorvete. Ô, Luiz, chupa sorvete. Conseguiu. Um ponto para o Luiz. Vem aqui agora. Vai. O Gabriel. O câmera. O Gabriel. A câmera. O Gabriel. O Gabriel. É... O Gabriel. Calma.
Fala. Fala. Errado. Fala. Errado. Rato. Errado. Gabriel fala rato. Errado. Às vezes. Gabriel fala errado. Errado. Às vezes. É isso. Dá pra me ouvir? Tá me ouvindo? Caixa bem. Dá pra me ouvir? Dá pra me ouvir? Eu tô falando rápido demais, eu tô falando. Quê? Tô falando rápido. Não, ali. Vai. Hoje o dia. Hoje. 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 Homem. Hoje, hoje. Hoje. Ovo. Hoje, hoje, hoje. Amanhã, hoje. Oiê. Hoje, hoje. Caralho. Hoje. Hoje. Isso. Hoje está. Hoje está. Hoje está. Lá. Hoje está lá. Não. Hoje está. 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 Hoje está um dia lindo. Um dia lindo. Hoje está um dia lindo. Uma. Hoje está. Hoje está. Um dia lindo. Uma. Um. Dia lindo. Dia, dia, lindo. Um dia está lindo. Indo. Está indo. Não. Hoje, hoje está, está um dia lindo. Dia lindo. Dia. Lindo, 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 lindo. Lindo. Isso, caralho. Porra, tô falando aqui. Agora. Quem ganhou? Tu ganhou, velho. Tu foi bem pra caralho. Agora é o desafio do pregador ou da aposta? Pregador. Da pasta. Agora é o desafio da pasta, então vai pegar um pouquinho só de pasta, mas vai espalhar na mão, passar na cara e ver quanto tempo não aguenta. E a pasta tem algumas coisas que ardem na face dela, menino. Primeiro, os dois juntos. Nossa, só na cara, você quer cheirar. Na cara, cheirar teu cu. Cheirar teu cu. Vou cheirar e passar na cara. Cega. Cega. E passa ela face desse jeitito. Nossa, vai invadir, né? Primeiro eu vou cheirar. Não, não é pra cheirar nada. Meu Deus! Meu Deus! Vai virando meu cabelo, sai fora, velho. Você vai acabar, velho. Não, só um pouco, Luiz. Pode ver, ó. Grudando meu cabelo, mania. Nossa! Moleque, arde o olho, meu. Eu já... Não, não foi no olho. Ai! Você passa. Meu rosto. Você passa e acaba indo fluindo o bagulho pro olho, velho. Não sei porquê. Tá cheirando a cola. Tu cheirou? Tá louco, Luiz? Vai tirar foto, pau no cu. Nossa, passa mais. Não, não quero mais. Isso. Ai, tá indo no olho, tá indo no olho, tá indo no olho. É, o bem. Tá indo no olho, no olho. Ai, ai, ai. Arde pra caralho, velho. Nossa, moleque. Vai desistir? Pode tirar só. Para de tirar foto, de gravar. Não posso, não. Tá gravando, filha da puta. Ai, meu Deus. Vamos lavar. Quem perdeu? Tu perdeu. Perdeu. Ganhei, porra. Galera, esse foi o vídeo. Uma merda. Uma merda. Mas se você gostou do vídeo do vlog, eu tava precisando fazer um vlog com o meu amigo, porque ele tava com viadagem pra gravar. Se você gostou bastante do vídeo, dê um like aí embaixo ou avalie. Nossa, a verdade tá dando muito, mano. Avalie, né, se você gostou ou não. Se você não gostou, dê like. Se você gostou, dê like.
Então eu vou começar a gravar mais vídeo, que tá demorando pra caralho. Mas é isso, se inscreva no canal se você gostou da minha cara. Duvido que você tenha gostado, então é isso. Obrigado, falou!